Eu acho que a música, ela permeia o filme de uma maneira bem decisiva, ela influencia muito nessa loucura da cabeça do Júnior. Eu acho que a música tem um papel importante nisso, ela que traz para ele essas, acho que as primeiras ideias, né, da coisa da mãe ali. E ela acaba, a música tem um papel bem importante, assim.